Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Quer aprender um Shirmolex gostoso? Vou lhe ensinar uma parada. Tô aqui, pentatônica de si menor. Beleza? Agora nós vamos dar uma esticadinha aqui, ó. Na corda de número 4, você vai tocar 9. 12, 14, ó. Só esse fragmento você já pode utilizar. Então, basicamente, pentatônica. Olha lá. Beleza? Já é uma paradinha diferente. Na corda de número 3, corda 3, casa 11. Na corda de número 2, 10, ficando dessa forma. Beleza? Se você pensar só num fragmento aqui, ó. Beleza? Agora, na corda de número 2, como nós tocamos aqui a nota Lá, vou tocar Lá, Si e, no caso, Dó sustenido. Ficando esse fragmento, ó. Já é legal que isso daí pode ficar mais rápido. Ouve mais na maciota. Quando você tem essa parte aqui, a escala mais próxima, no caso, escala de Ré maior. Então, Si menor, pentatônica. Certo fragmento lá. Tem uma nota aqui, no caso, Si menor, sexta menor, é uma avoid note, certo? Uma nota de passagem. No caso, seria a nota Sol. Você pode modificar a digitação, pegando aqui, ó, 10, 12, 14, e tocar na 1 também. Aqui daí a gente tira a avoid. É claro, na parte de cima acaba passando pela voz, mas aqui você complementa dessa forma. Isso é mais interessante. Bacana se você pensar em tríades. Aqui, ó. Tônica, terça menor, quinta justa. Vamos colocar a sétima. E aqui também já tem a escala. Fragmento lá. Já juntou com essa outra parte. E aí, me conte uma coisa, o que você achou? Tá muito difícil? Qual é a sua maior dificuldade no instrumento? Deixa aqui nos comentários, quem sabe isso sirva para eu fazer um outro vídeo e esclarecer as suas dúvidas. Beleza, meus queridos? Então é isso daí. Gustavo Guerra, Free Lessons. Se divirta, meu querido. Se quer o Backing Track,
na descrição do vídeo. Na faixa pra você, meu garoto. Porque dia de